O que acontece se duas pessoas comerem a mesma Akuma no Mi ao mesmo tempo? Onde está a lendária espada do Rei dos Piratas? O que aconteceria se Satoru Gojo usasse a sua expansão de domínio no Saitama? O careca mais forte dos animes iria sobreviver ao ataque? Seja muito bem-vindo ao quadro de perguntas e respostas mais interessante do YouTube. Ou mais chato, né? Depende do seu ponto de vista. Aqui são respondidas as dúvidas mais interessantes do mundo dos animes. Então, se você tem alguma dúvida sobre algum anime e quer ver ela respondida em vídeo, se inscreve e fica atento na comunidade do canal. Pois assim que eu pedir as perguntas pro vídeo, você manda a sua. E nesse vídeo terão perguntas sobre diversos animes, então eu separei em partes. Eu vou começar a responder as perguntas sobre One Piece, depois eu vou para Jujutsu Kaisen, e assim vai. Sem mais delongas então, vamos para as perguntas. Samuel Tiburcio, por que o Shanks perdeu um braço para um monstro marinho? Roteiro, meu amigo, apenas roteiro. Um cara do porte do Shanks em nenhum universo perderia o braço para um monstro tão fraco como um rei do mar. Ele tem simplesmente um haki da observação absurdo, podendo ver uns 10 segundos no futuro. E tudo bem que na época do primeiro episódio o Shanks era um pouco mais fraco. Porém, ele já era desde criança considerado um prodígio pela própria tripulação do Rei dos Piratas. E vai lembrar que o Rei do Mar que arrancou o braço do Shanks é o mesmo Rei do Mar que perdeu pro Luffy nos primeiros episódios do anime. Simplesmente não faz sentido alguém como o Shanks ter perdido o braço nessa situação. A única explicação é que o criador de One Piece teve que fazer isso para o Shanks motivar o Luffy a se tornar um grande pirata. Nada além disso. Barroso 505, onde está a espada do Roger? E essa é uma ótima pergunta. A espada do Rei dos Piratas é com certeza uma das espadas mais lendárias de One Piece. Não é à toa que portando ela, o Roger conseguiu bater de frente com grandes monstros como o Rocket Zebek e o próprio Barba Branca. A última vez que foi mostrado o Roger junto de sua espada foi quando ele se despediu de sua tripulação. Após isso, nunca mais vimos a espada sendo utilizada novamente. Muito provavelmente, ela está escondida em algum local. O Roger deve ter deixado ela com alguém de sua tripulação. Eu juraria que ele deixou com o Rayleigh, já que o mesmo era considerado o provável imediato do bando. Ou ele pode ter deixado com ela com o Scooper Gaban, outro membro importante da tripulação do Roger que curiosamente também está desaparecido. Purple Guy. Em One Piece, o que acontece se duas pessoas comerem uma Akuma no Mi ao mesmo tempo? E é realmente preciso comer uma fruta do diabo inteira? E essa é realmente uma pergunta muito curiosa. Eu mesmo já tive essa dúvida e imagino que a maioria dos fãs que acompanham One Piece também tiveram. E bem, basicamente, se duas pessoas comerem a mesma Akuma no Mi ao mesmo tempo, aquele que saborear a fruta primeiro ganhará os poderes. Algo parecido aconteceu na história do Ace. Quando ele foi comer a Mera Mera no Mi, ele a dividiu com o seu parceiro, Masked Deus. No entanto, apenas o Ace ganhou os poderes da fruta, pois ele a saboreou primeiro. E sobre a outra parte da pergunta, não é necessário comer a fruta inteira para ganhar os poderes. Apenas uma mordida já é suficiente para receber os poderes da fruta. E foi exatamente isso que aconteceu com o Sabo, pois ele deu apenas uma mordida e já recebeu o poder de controlar as chamas. Daniel Sigmar. O que aconteceria se o Gojo usasse a sua expansão de domínio no Saitama, que é considerado invencível? Então, essa é uma pergunta um pouco difícil de se responder, justamente porque não sabemos a capacidade interna do Saitama. Externamente falando, sabemos que ele é um completo monstro no quesito força, conseguindo até mesmo destruir um meteoro com apenas um soco. A expansão de domínio do Gojo faz com que ele descarregue uma quantidade imensurável de informações no cérebro do seu oponente, e esse é um poder tão desbalanceado que faria uma pessoa normal morrer em menos de um segundo. No entanto, sabemos também que o Saitama não é alguém normal. Então, por mais que o Gojo seja muito poderoso, o que garante que o Saitama não conseguiria quebrar a expansão de domínio com o Gojo apenas com um soco? Tudo é possível nesta luta. Então a resposta para isso é indefinida. Asta Anão Bombado. O que acontece se duas pessoas diferentes comerem um dedo do Sukuna? Bom, considerando que as chances de sobreviver após comer um dedo do Sukuna são de 1 em 1 milhão, muito provavelmente as pessoas que tivessem comido os dedos iriam morrer. O Itadori mesmo só sobreviveu porque era um humano especial. Mas considerando que duas pessoas tenham comido o dedo do Sukuna sem morrer, ambas iriam ganhar parte do poder do Sukuna normalmente. E assim, o poder do Sukuna estaria em duas pessoas diferentes. Eduardo Menezes, por que o Mike de Tokyo Revengers matou todos? E bem, muitos não sabem, mas o Mike tem algo que se chama Impulso Sombrio.
E esse impulso sombrio faz com que o Mike se torne alguém extremamente violento. E foi nesse momento de impulsividade sombria que o Mike acabou matando seus amigos. E isso não é um superpoder. Basicamente, isso é quase que uma doença mental que o Mike possui, fazendo com que ele tenha um tipo de dupla personalidade. No mangá, ele mesmo citou que não consegue controlar o seu outro lado, deixando evidente que por mais que o Mike queira, ele não consegue controlar esse impulso. Léo Márcio Cavalcante. Por que Goku nunca tentou fundir o Kaioken com o Super Saiyajin? Bom, na verdade, o Goku já fundiu sim o Kaioken com o Super Saiyajin. Isso aconteceu no Torneio dos Mortos, onde o Goku, na luta contra o Pai Kuhan, combinou o poder do Kaioken com o Super Saiyajin. Ele até mesmo nomeou essa junção como Super Kaioken. E o motivo pelo qual ele não utilizou essa transformação por mais vezes ainda não foi revelado. No entanto, é possível ver que Goku continuou combinando o Kaioken com outras transformações, exatamente como ele fez no torneio do Dragon Ball Super, quando ele juntou o Super Saiyajin Blue com o Kaioken. Daniel Glauber. Por que tem tantos personagens masculinos com cara e cabelo de mulher? E essa aqui é de longe a pergunta mais difícil desse vídeo, e eu basicamente não sei a resposta. Acredito que pode ser apenas uma escolha dos criadores dos animes para fazer um mistério acerca do personagem. Ou eles podem apenas estar querendo criar um personagem com um design que pegue características dos dois lados, tendo características masculinas e características femininas. E agora chega o momento de você participar do vídeo. O que você achou das perguntas que foram respondidas? Você achou que faltou algum detalhe em alguma resposta? Ou você quer fazer uma outra pergunta? Comenta tudo aqui embaixo que eu quero ler e responder o seu comentário. Muito obrigado para você que assistiu até aqui. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like. O seu like é muito importante para esse vídeo ser divulgado aqui no YouTube. E se você é novo por aqui e quer sempre se manter por dentro das maiores novidades do mundo dos animes, já se inscreve e ativa o sininho das notificações. E mais é isso, obrigado por ter assistido até aqui, valeu, fui!